o Yo Pentlin. Mó fome, 7 da manhã. Acordo de manhã, pego uma maçã. Abro a geladeira, não tem nada nela. Não tem nada. Como não tem nada na minha geladeira, eu pego meus óculos e como na tigela. Não sei porque eu tô falando com sotaque coreano. Nem sei falar coreano. Mentira, eu sei falar coreano. Eu tinha uma frase pra falar pra vocês. E como vocês viram, eu falei em chinês. Ah, mas não era em coreano? Mas tá tudo bem. Deixa eu te ensinar a falar coreano. Você vai ver que é fácil. É só fazer o que eu faço. Fala coreano é muito fácil. É só fazer o que eu faço. Todo mundo fica impressionado com o que eu falo. No meu amasso é sem cagaço. Fazendo arte coreano tipo Pablo Picasso. É só falar o que eu falo. Que eu falo a palavra né para todo diálogo. Ok? Fala né, yeah. What? Yeah. Brrr. Faço nome, né? Sim. Com sua idade, né? Sim. Com sua dura, né? Sim. Onde você mora? Né? Qual seu nome? Né? Sim. Qual cidade? Né? Sim. Qual sua altura? Né? Sim. Onde você mora? Né? Viu como eu sei falar coreano? Tá bom, eu não sei falar coreano. Mas pra você que acha que eu ainda não sei falar coreano, pega essa. Só porque eu falei que eu não sei falar o coreano, não significa que eu não sei falar o coreano. Só porque eu falei que eu não sei falar o coreano, não significa que eu não sei falar o coreano. Falo coreano sim, Hanatur Sena. Eu não me chamo Humberto, mas eu sei que eu sou o coreano analfabeto. É só falar o que eu falo. Fala a palavra né para todo diálogo. Pra quem não sabe, né significa sim. Qual seu nome, né? Qual cidade, né? Qual sua altura, né? Onde você mora? Yeah, yeah, yeah. Onde você mora, né? Qual cidade, né? Qual sua altura, né? Qual seu nome, né? Qual cidade, né? Qual seu nome, né? Sim. Qual sua idade, né? Sim. Qual sua dura, né? Sim. Onde você mora? Né? Falo coreano é muito fácil. É só fazer o que eu faço. Todo mundo fica impressionado com o que eu falo. No meu amasso é sem cagaço. Fazendo arte coreana tipo Pablo Picasso.